pessoal do canal, e agora já são 17h30, 5h30 da tarde aqui no horário de Rondônia. E olha só, pessoal, o que eu consegui fazer hoje, gente. Consegui gravar a minha videoaula. Deu um probleminha que eu tive que narrar tudinho, gente, mas eu consegui. Vamos ver, tô enviando pro canal para ver como é que vai ficar. Salvei, assisti. Parece que ficou bom. Se não tiver ficado bom, amanhã eu vou estar gravando novamente. Não sei o que que deu, gente, mas ficou sem som. Então tá aqui o mini tapete Juliano, mas ficou grande ainda, gente. Mas ficou lindo. Ai, gente, tô apaixonada por ele. Então, finalizei a peça que eu queria finalizar, que era gravar a aula dessa peça pra amanhã, né? Deu esse probleminha aí? Deu. Mas vamos ver se a narração ficou boa. E olha só, gente, consegui fazer aqui a minha meta, né, que era fazer a videoaula e essa basezinha. Ai, gente, será que vai ficar bonito, gente? Olha só. Olha o detalhe desse tapete azul com rosa, gente. Ficou incrível. Olha que coisa mais linda. Então, esse daqui e esse daqui, né? Agora tá faltando três carreirinhas em cada um. Duas no azul bebê e o bico, duas no amarelo, que é esse aqui, e o bico. Então, o que que eu vou fazer? Esse daqui, gente, eu não vou estar trabalhando nele amanhã. Amanhã é sexta-feira. O que que eu vou fazer amanhã? Amanhã eu pretendo finalizar esse daqui, gente, porque eu atingi a minha meta e passei da minha meta, gente. Olha isso daqui. A base da outra peça do tapete Juliana, né? Do par de banheiro Juliana já está em andamento, gente. E olha isso, consegui fazer a segunda base. Amanhã eu vou estar fazendo aqui o quê? Vou estar fazendo a tampa do vaso e gravando a redinha para vocês, a tampa do vaso do jogo de banheiro Juliana. Então vamos pôr aqui, né, tudo que a gente conseguiu fazer no dia de hoje, na quinta-feira, né? A minha quinta-feira foi muito produtiva. Então, tô finalizando esse vlog com vocês. Olha só, amanhã é sexta, né, gente? O que que eu vou fazer? Vou fazer finalizar essa peça aqui para mim gravar o vlog de sábado da hashtag Coleção Amor Perfeito. Vai ter peso, medida, detalhado, marca do barbante, tudo que eu usei certinho para vocês, quantidade de carreira, adaptações, tudo, tudo, tudo certinho no canal de vlog. E amanhã vou estar tirando, né, um tempinho para estar organizando a casa, né? Já vai chegar o final de semana, né? E eu quero deixar a casa arrumadinha. Catei os tapetes já, gente, ó. Aqui tá tudo meio que organizado. Catei os tapetes do banheiro. Deixei já tudo preparado, porque amanhã quero fazer. Ó, aqui já estou separando os trabalhos. Ó, esse daqui vai entrar na hashtag R$ 1.000 em produção. Então, tenho esse tapete aqui para apresentar na hashtag R$ 1.000 em produção. Aí aqui tá o tapete que é para fazer o jogo de banheiro de cozinha, né? Tá aqui separado. Aqui tá os trabalhos que eu tô já produzindo da hashtag R$ 1.000 em produção. E aqui tá as outras bases que eu já fiz, né? Que é para mim tá trabalhando aí no decorrer da semana. Minha caixa de sobra, né? Eu preciso tirar um tempo para iniciar o primeiro trabalho da hashtag cofre das sobrinhas, né? Que é dia 6. Aí a gente tem que estar com o trabalho gravado, tudo certinho e colocado no canal, né? E aqui, ó, tem as roupas para mim dobrar. Não sei se vai dar tempo de eu dobrar hoje. Estendi mais roupa lá, ó. Coloquei mais um tanto, umas roupas pretas para lavar, porque tem que estar lavando separadinho, ó. Já tá enchendo de água para limpar de novo. Enquanto eu tava salvando o vídeo, gente, dei uma organizada na cozinha, ó. A luz apagou. Mas não finalizei, ainda tem bastante louça para mim finalizar. Agora eu vou estar encerrando esse vlog aqui com vocês, pessoal, e vou estar arrumando a cozinha, lavando a louça, limpando. Caiu roupa lá no chão já. Ai, vamos aqui, gente. Antes de eu finalizar o vídeo, ó, já separei os lixos aqui para pôr lá na frente no lixeiro. Deixa eu mostrar uma florzinha que abriu aqui para vocês. Eu vou estar molhando. Ui, quase derrubei meu som. Vou estar molhando essas plantas hoje. Olha aqui, gente. Perdi a floração dela, ó. E hoje já estava começando a fechar. Elas sentiram um pouquinho a mudança, ó. Tem algumas que tá tudo sem folha, mas os catacetos, gente, tá tudo brotando. Olha que lindo. Cadê os outros? Olha, esse daqui ainda não tá brotando, não, mas já já vem brotinho nele. Olha aqui. Olha aqui, gente, broto aqui.
Raiz nova, broto, brotinho. Esse aqui tem broto e haste. Olha isso daqui, ó. Haste floral já, olha como é que tá bonito, gente. Aqui tem outro cataceto que já tá com haste também, com broto também, ó. Então, ó, essas aqui sofreram um bocadinho, né? Queimou bastante folha. Essa daqui queimou bastante os bulbos, gente. Tô com medo de perder ela. E é o que tá acontecendo, né? Caminhando pra perca. Mas vamos ver se eu ainda consigo salvar alguma dessas plantas. Vou estar irrigando elas. Olha aqui, gente, que o sol queimou. Mas tem bulbinho inteiro aqui ainda, tá? Aqui também queimou. Olha só. Mas, ó, aqui vinha vindo uma haste floral. Abortou já também. Mas é isso aí, pessoal. Mudança sempre tem isso, né? Olha essa daqui como tá bonitinha. Tem que molhar ela hoje que ela tá meio sequinha já. Então é isso aí, pessoal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, curte, comenta e compartilhe. Ative o sininho para receber todas as notificações dos meus conteúdos. E até amanhã, se Deus quiser. Vou finalizar o vlog aqui com vocês aqui dentro, né? Com essa imagem linda. Deixa eu abrir meu tapete aqui para vocês verem mais uma vez que ficou lindo. Lindo, lindo, lindo. E olha aí, gente. Então, essa foi a minha produção do dia, né? Um tapete, uma videoaula gravada, já editei, já subi pro canal, tá, gente? A base da segunda peça e as voltinhas que eu precisava fazer aqui para finalizar, para faltar só o bico de acabamento do meu tapete. Então é isso aí, pessoal. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!